coxinha do mercado pra provar minha nova maionese de alho. Vocês falaram muito bem dessa maionese, mas vocês também tinham falado bem da maionese verde, né? E eu detestei. Mas bora ver. Ó, coxinha crocante. Gente, eu paguei R$8 nela. Ai, eu tô com medo, gente. Bora descobrir. Deixa eu sentir o cheiro. Nossa, gente, amei. Deixa eu provar ela pura. Gente, entregou, tá? Uma coquinha. Ui. Gente, tá trincando. Nossa, que delícia. Um brinde, gente! Gente, tá muito geladinho isso aqui. Essa maionese aqui e a de churrasco foram as únicas pra mim que prestaram. Gente, que delícia. Que delícia. Vou tentar descrever. Ela me lembra a maionese tradicional da Hellmann's, só com um fundinho de alho, sabe? É bem gostosa. Ó. Gente, eu realmente gostei muito dessa aqui. Último pedaço, chega! Amei. Mas e aí, gente? Tá faltando alguma maionese ainda pra eu provar?